Vamos falar da animação do mercado agora, voltar a falar, né, gente, do Coritiba. Esquentou de vez por lá. Vamos falar com a Lara de volta. Oi, Lara, bom dia. Direto do Plantão do Mercado. Bom dia. Porque o Coxo tem duas negociações bem encaminhadas, né, Lara? Tem sim, Kelly. Vai ficar fácil para narrador, né? Porque o zagueiro Rodolfo, não o do Paraná, que já está lá treinando no CT da Graciosa, aquele outro que estava no Flamengo, pode chegar como novo reforço do Coritiba. O Rodolfo tem 33 anos, o contrato dele com o Flamengo terminou no ano passado, então está livre no mercado, mas ele tinha um salário alto, 300 mil reais, topou baixar consideravelmente esse salário para vir para cá. A gente lembra que ele surgiu aqui no Atlético Paranaense, é do Paraná, lá do norte do estado, de Bandeirantes, então ficaria mais perto da família, tudo isso pesa, né? Então, Rodolfo bem perto do Coritiba. Quem é aguardado hoje ainda para vir para a cidade fazer exames médicos para ser anunciado é o volante René Júnior. Você lembra, né? Quando vazou aquela lista de reforços do Coritiba, o nome do René Júnior estava lá, aí a negociação deu uma empacada, mas agora o Coritiba conseguiu, então, consolidar aí o negócio. O René Júnior, 30 anos, vem para ser reforço no meio de campo do Coxa. Ele ficou sem jogar lá no Corinthians quase, fez só um jogo em 2019, ficou 2 anos lá, mas teve alguns problemas com lesões, passou por 2 cirurgias no joelho, bastante tempo parado, vamos ver se está 100% recuperado para ajudar o Coxa na temporada de 2020. Outro nome que surgiu no mercado Coxa Branca é do lateral esquerdo, João Lucas. Ele é do Ceará, fez quase todos os jogos do ano passado do time cearense, está aí, tem uma disputa aí no mercado entre Goiás, Cruzeiro, para também ter um jogador, mas o Coritiba quer o João Lucas até porque seria a posição do William Matheus e do Cazu. E a negociação entre Coxa e Grêmio pelo Cazu voltou a esquentar. Os clubes voltaram a conversar, o Cazu então pode sair. Então o João Lucas seria peça fundamental aí para a montagem do elenco Coxa Branca para 2020. Kelly?